Gente, boa tarde. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Eu tô rouca, mas dá para vocês escutarem, entenderem. Quer dizer, eu vou fazer aqui umas bolinhas, uns salgadinhos que eu tô com vontade, gente, de fazer. E é bem simples, né? Rapidinho faz. Aí eu tô com vontade de comer e vou fazer. Tá bom? Eu vou tentar fazer 1 quilo de farinha de trigo. Aí eu vou falar aqui para vocês como é que eu faço. Deixa eu botar seja o tripé. Eu vou usar aqui, minha gente, ó, uma gema, tá? Aí vou colocar dois pacotinhos, apenas dois mesmo. Desse aqui eu ia colocar caldo de quinoa, mas eu vou colocar dois pacotinhos desse aqui e margarina. Vou pegar margarina ali para vocês, pra ainda. Vou colocar, ó, só uma colher, tá vendo? De margarina. E vou colocar, vou ligar o fogo. Vou colocar aqui 500 ml de água. Ó. Vou mexer. Eu vou mexer, minha gente, até esquentar, né? Derreter toda essa margarina. Eu vou colocar a farinha de trigo aos poucos, até dar o ponto da massa que eu quero, tá bom, minha gente? Eu vou deixar aqui mexer, deixar esquentar aqui, daqui a pouco eu venho com vocês quando tiver derretida essa margarina. Olha só, minha gente, aí já esquentou aqui a água, tá vendo? Você não deixa ferver, não, só esquentar, derreteu a margarina. Derreteu a margarina, vai acrescentando a farinha. Essa xícara aqui é de 240 ml, tá, gente? Uma xícara. Aí vou colocar aqui 2 xícaras. Vou colocar 3 xícaras. Aí eu vou mexendo, gente, até dar o ponto que eu quero. Ó. Dá pra você fazer também, sabe com o quê, gente? Com o caldo do frango. Você cozinhou o peito, cozinhou o frango, né? Separa ali aquele caldo, gente, dá super certo também, viu? Aí você não precisa colocar gordura, a margarina, porque o caldo do frango já tem gordura. Vou diminuir aqui o volume do fogão, né? A temperatura do fogão, diminuí, deixei no mínimo, gente. Ó, aí agora é a hora chatinha. Ó, a hora que você vai usar, ó, toda a sua força. Tá vendo? Você vai deixar um pouquinho que é pra cozinhar essa massa. Essa massa precisa cozinhar. Vocês viram que foi 3 xícaras? Tá vendo? Eu acho que não precisa mais de massa. Deixa eu ver. Eu vou botar só um tiquinho assim, gente, ó. Só um tiquinho. Porque se você não botar agora, na hora que você for levar ela para a bancada, talvez não dê certo, né? Que ela precisa cozinhar. Tampa aqui, Paulo, tá aqui, por favor. Meu filho vai me ajudar, gente, hoje. Vamos fazer bolinha. Aí, se essa massa aqui for pouca, eu faço mais. E assim vai. Ó. Aí, agora eu vou fazer o quê, minha gente? Eu vou sovar essa massa, tá? Vou sovar ela. Vou botar ela na minha bancada. Uma bancada. Qualquer bancada que você tiver aí na sua casa, tá, gente? Aqui o sol ainda tá reinando, minha gente. Ó, limpei bem minha bancada, tá bom, meu povo? Meu povo, minha pova. Ó, o ponto é quando ela desgruda aqui, ó. Ela desgrudou aqui. É o ponto. Aí você vai juntar essa massa. Ui, tá quente pra dedéu. Você vai juntar essa massa, gente, vai começar, ó. Ó. Vai sovando. É quente mesmo, gente. Você pode deixar esfriar. Uau, tá quente, minha gente. Tá quente, tá quente.
gente, olha só, meu povo. Esse é o ponto. Eu já sovei bastante, ó. Já esfriou. Eu vou reservar ela agora. Ó, minha gente, ó. Tá vendo, ó? Ele não vai triscar. Não vai. Ó. Tá vendo? Esse é o ponto. Aí eu vou deixar ele reservado aqui. E vou partir para o recheio. Eu vou botar ele aqui, ó. Deixa ele reservado. Vou cobrir com pano. Vou deixar aqui reservado. Aí vamos para o recheio, minha gente. Pega lá o queijo, Ricardo. Ó. Pode ser o que você quiser, tá, gente? É hoje, bem rapidinho mesmo. Ó, vou botar essa mortadela que eu já tenho aqui. Ó. Vou partir ela em cubos. Aí vou botar cebola. É o que eu tenho em casa, gente. É o que eu tenho na minha geladeira. Ó. Vou picar assim. Tá vendo? Vou botar aqui queijo, gente. Esse queijo aqui é o queijo, queijo coalho. Eu mandei meu filho pegar ali. Ele pegou esse. Queijo coalho. Mas queijo tão caro, hein? Né? Só, eu encontrei só esse daí de 6 e então. Mas tá bom, só pra gente lanchar mesmo. Ó, gente. Aí eu vou agora triturar. Mas pode ser o que você quiser, minha gente, tá bom? Precisa só ser isso aqui não, pode ser presunto, milho. Mãe, isso aí fica melhor que isso ali, ó. Liquidificador? É. Porque isso aqui não quebra não, né? A hélice. Aí. Vamos lá, já vou, calma. Brigue com ela. Gente, tem que ficar bem batido. Acho que eu vou tirar aqui a metade. Quero que fique bem, sabe, gente? Bem. Bem quebrado mesmo. Pronto, ó. Quero que fique desse jeito. Eu vou botar esse outro aqui. O passo é o seguinte: montou a bolinha, colocou o ingrediente lá, botou no ovo, botou na farinha de rosca, botou cá. E vai fazer isso eu e o Ricardo. A gente olha a massa como tá boa, gente, ó. Você vem aqui, ó, faz a bolinha. Olha só, filho, como é, ó. Uhum. Aperta aqui, ó. Tem que ser a bolinha toda igual, tá? Pera, deixa eu fazer a primeira. Uhum. Ó, fecha. Tá dando pra ver, minha gente? Fecha. Calma, primeiro fecha. Depois de fechar. Ó. Ó. Ó, vai modelando, tá vendo? Uhum. Vai apertando, vai apertando. Ó. Passa no ovo. Assim, ó. Passa assim no ovo. Ó. Aí passa aqui. Ó. Ó, só assim, ó, balançando. Deixa aqui balançando, entendeu? Bora lá, minha gente. É bem rápido, fácil e prático.
várias bolinhas ali. Aí eu fiz outra massa. Eu fiz outra massa porque foi pouca. Eu vou colocar o óleo aqui, ó, pra ir esquentando. E o ideal, gente, que seja uma panela apertadinha, sabe? Pra colocar bolinha. Aí deixar esquentar bastante, vocês sabem, né, como é que esquenta aí bastante. Pra começar a assar as bolinhas. De quê? De quê, velho? Licença, que aí é óleo quente, mãe. E ó, gente, ó o tanto já. Aí agora é só deixar mesmo esquentar bastante. Gente, olha só como que ficou. E ficou sequinho, Fabinho. Ficou sequinho, sequinho. Ó, gente. Um ketchup. Que delícia, ó. Olha, eu fiz um cafezinho agora. Olha só, gente, que lindinho que ficou. Olha. Aí você pode fazer coxinha, pode fazer o que você quiser. Gente, eu tô com uma voz rouca, tá? Por isso que minha voz tá assim. Mas, ó, gente, fácil, prático. Eu gosto de fazer essas coisas pros meninos lanchar, sabe? Tem uma coisa diferente, né? Ó, gente, delícia, viu? Só façam com cafezinho que eu vou tomar agora. Olha, gente, tomar um cafezinho agora. E é isso, minha gente. Espero que vocês tenham gostado da receitinha. Tá? A receita fácil, prática. E é isso, minha gente. Um beijo, fique com Deus. Até o próximo vídeo.